oficial de justiça. Quando eu fui levar minha filha pro colega, eu fui, cheguei até e ia olhar. Assim, paridão. Eu pensei nada, apertando o raio parou. O cara abriu o portão, o cara não abriu. Na garagem da minha mãe, minha mãe tava ali, entrando no carro. Os caras, pelos filmes que a gente tava olhando nas imagens, vieram já como se fosse um filme. Quando era o próximo, que tipo era? Era. Aí branco. Pararam fechando o carro, desceram tem todas as imagens aqui do prédio. E mandaram o... Pegaram o celular e 8983. Mandaram eles entrar no carro e foram embora. Pronto, tô esperando aqui, viu? Tchau, tchau. No carro deles. Pronto, ele vai ligar para o seu civil, ele. Calma, calma. Ele vai pedir seu civil. Vamos ligar para a gente. Vou trazer essas imagens para mudar para ele. Careca da mãe. É um papel com papel na mão. Estão com papel na mão. Deixa eu tirar essas imagens. Mas o papel de assina é só a Gal. É. Ele não assinou.